Continuando na linha dos canivetes, na verdade, alicates ou multifunção, pequenos, compactos, práticos, eu trouxe para review hoje o Style PS. Opa! Adesivinho da Leatherman, inclusive vieram dois. Fantástico! Tá? Primeira coisa que você vê é um mini Leatherman, tá? Com esse mosquetão. Prático para colocar na calça. Aqui, ó, de fora você já consegue acessar pinças. A pinça dá para ver legal que ela tem um ângulozinho. Isso é um detalhe que faz muita diferença, tá? Então, a pinça num local fácil de se acessar, fica bonitinha, fica bem firme aqui, ó. Você tem que fazer alguma força para tirá-la. E a primeira ferramenta, ao invés de uma lâmina como é de se esperar, temos aqui uma tesoura com mola, bem pequenininha, bem no estilo Victorinox. Espaço bacana para abraçar aqui com três dedos e usar a tesoura, tá? Ou seja, uma baita ferramenta, eu já falei aqui em vídeo, que uma das ferramentas que a gente mais usa, que a maioria das pessoas mais usa, pode pesquisar, pode perguntar, é sim a tesoura. E aí aqui, ó, o alicate. Muito importante, um alicate com mola, tá? Alicates com molas são, eu digo, para a maioria das pessoas são melhores do que alicates sem mola, tá? Porque não sem molas tem que usar o dedinho aqui justamente para empurrar. Aí você vê, uma ferramenta prática, um alicate prático, num tamanho que parece pequeno, mas ele serve super bem, ó. Vou tentar pegar alguma coisa aqui do cenário com o alicate, serve super bem para cortar um fio, detalhe, entortar alguma coisa. Serve super, super bem. E uma ferramenta extremamente leve e prática de se usar, tá? Um multitool, multiferramenta, extremamente leve e prático para se usar. E aqui desse outro lado, na parte preta da tala, nós temos uma chavinha de fenda, como é de se esperar, tá? Que também, como todo brasileiro sabe, vai servir como chave Phillips. E uma lixa, originalmente uma lixinha de unha, beleza? O Style tem fechado 7,5 centímetros, ou seja, é bem pequeno. É bem pequeno. Para efeito de comparação, eu vou colocar aqui ele perto de um Victorinox. Deixa eu pegar um Victorinox aqui, ó. Ele é um pouco maior e significativamente mais pesado. Mas, à primeira vista, né? Você fala assim, nossa, ah, é bem maior, tem um dedo a mais, vamos dizer. Mas, no dia a dia, a praticidade de carregar isso aqui. E a praticidade de se ter um alicate aqui supera, tá, o Victorinox. Não que isso aqui não seja apaixonante, não seja uma ferramenta incrível, mas para a pauleira, para quem vai precisar usar muito, sinceramente, cara, você tem isso aqui, cara. Você tem tesourinha, você tem um alicate, você tem lixinha, um mosquetão sensacional e pesando pouco, né? Pesando 44,7 gramas. Show? É isso. Tamo junto, é só o começo e fiquem com Deus.